Salve! E aí, firma com vocês? Chapa Drive, se pá, é o 40, mano, 40 episódios. Meu Deus, como vocês estão me aguentando? Eu aguento os caras do Black Media, vocês têm que me aguentar, né, não? Hoje, na estrada, tô Dutra, sentido São José dos Campos. Hoje a entrevistada nada mais nada menos que a campeã mundial de skate street, motherfucker! Pamela Rosa. E andar de skate, mano, pavilhão, que é um pico muito style e que agora tem uns obstáculos novos lá e que parece que eu ouvi falar que ela tem influência aí por ter feito isso acontecer, certo? Dá o play aí, cara. Salve! Salve, quebrada! Como você tá? Como é que tá? De boa? De suave. Bem-vinda, minha humilde residência. Opa! Caramba, tem uma pista aqui. Tem uma pistinha de tropeçar, cai na pista. E aí? Da hora. Foi por isso que você começou a andar ou não? Não, aqui eu, não, eu moro aqui faz 5 anos só. Ah, tá. Eu comecei a andar no outro bairro, uns 20 minutos daqui. Entendi. Tá. Mas aquela pichinha é muito ruimzinha. Opa, cai não! E aí, a gente pode entrar? Quero ver seus troféus. Por favor, né? Entra aí. Seja bem-vindo. Salve. Ô, louco, mano. Será que tem troféu mesmo? Tem bastante, hein? E aí? Suave? De boa? Caramba, pô. Tem que acender a luz aqui, peraí. Cadê os do Street League? Isso ali é outra. Tá do outro lado. Esse aqui é mais, tipo, pra deixar aqui os... É importante, os mais importantes. Por que que é do Guinness Book ali? É onde eu saí, né? 2018. Mais jovem ganhar medalha de ouro no Max Games. Que style, não sabia disso daí, não. Da hora, né? Da hora. E esses daqui é do Samp Skate? Ah, não, esse daqui é da federação. Não, o Samp Skate é todos aqueles lá de trás, ó. Caralho, será que ganhou o Samp Skate? E quebrou vários. Teve um ano que teve 20 etapas, eu ganhei as 20, né? Caramba. Aí quebrou vários, não tem nem a metade aqui. Sinistro. E os do Street League? Games, o do Street League tá ali. Aqui, games tá aqui. Do... Medalhão de ouro, cara! Eu tenho um medalhão de ouro, mas não sei onde tá. Aqui, ó, do Street League. Ó, primeiro, segundo e os daí o quê? World primeiro, segundo. Esse aqui é de São Paulo, de Londres e de Los Angeles. Que lá deve ter o último. Isso aqui é do prêmio lá que teve, do prêmio olímpico lá, que foi no Rio. Da hora. E aí, partiu skate então, partiu, né? Skate, é, né? Vamos andar? Vamos andar lá no pavilhão, numa pistinha, você vai curtir. Da hora, bora. Fechadinha, tá mó sol também. Nossa, tá quente aqui, hein? Tem normal, maçã, açaí, o quê? Olha, pode ser, eu prefiro pêssego. Aquele ali de pêssego. Ah, tom. Só vai. Nossa, lembro o dia que a gente foi fazer o lançamento desse. Nossa, é a gente tomou acho que uns 10. Toda hora eles abre, achei que fica tomando. Uns 10. Vocês querem alguma coisa? Água? Vocês? Não, obrigado. Certeza? Não. Café, nada? Nada. A gente acabou de comer eu também. Eu vou pegar minhas coisas pra gente ir. Uhum. Meu skate tá no carro, né? Tá, obrigado. Acho que tá lá na caminhonete. Chama o gordo. Vamos lá. Ô tia, fala pra gente aqui um pouquinho. Como tem? É que é? Você tá desde o início com a Pamela no campeonato, começou, né? Começou comigo, todos os eventos. Quantos anos já nessa batalha aí? Nossa, 12, acho que vai pra 12 anos já. 12 como anos. Que é ver, tipo, sua filha campeã mundial, tudo, vocês viajam o mundo inteiro juntas. Qual que é a sua satisfação, assim, como mãe, assim, tipo... Porque é um grande investimento, assim, não só de tempo, mas de dinheiro no começo, tudo, né? Tipo, acredito eu que tenha... Tido uma boa de uma dedicação sua também, né? De incentivo, assim, pra com ela. Com certeza, né? Chapa, é... Tudo começa difícil. Vamos pra toda profissão e todo o desempenho que uma pessoa quer ter, né? Uhum. No começo foi muito difícil. Se às vezes você encontrava a tia lá dando risada, como sempre eu faço. Uhum. Mas eu tava com o coração destruído, porque eu não sabia que ia dar pra ela comer. Uhum. Antes, durante e depois do campeonato. Nas viagens, a gente fazia viagem pra longe, né? Sim. Não só ela, como a turma que eu carregava junto. Foi muito difícil, mas assim, tá sendo muito gratificante. Uhum. Porque é com os tombos que a gente aprende a levantar. É com os não que a gente consegue mostrar pra pessoa que a gente é mais forte e nós temos Deus na nossa frente. Muitas pessoas disseram não pra Pamela. Uhum. Muitas marcas falaram pra ela, ela não vai, quer? Dá uma boneca pra essa menina, dá outra coisa. Mas isso que ela quer.
E o skate, tipo, você já tinha algum contato com skate ou não? Foi a Pamela que introduziu. E não sabia que era nada de skate. Teve algum tipo de preconceito? Como você entendeu, assim, que, sei lá, ela poderia hoje viver do skate e que isso valeria a pena, assim? Por que que você decidiu incentivar ela, assim, no começo? Assim? A gente conseguiu, eu e meu marido... E a nossa família, que a gente faz tudo em conjunto. A gente sempre pergunta para as irmãs, que a Pamela é muito apegada às irmãs e ao irmão. É, a gente chegamos num contexto assim, quando a gente fomos ver que a coisa estava mais séria, foi quando nós fomos pro ficou sério mesmo quando ela ganhou a primeira medalha do X Games. Aí eu falei, pronto, agora é outra coisa, é isso que você quer? É, então vai ser assim. Você vai querer, vai ter de ser nisso. Porque para um atleta, meu marido é atleta. As minhas outras filhas também sempre foram no judô, do atletismo. Então a gente tinha uma noção, alguma coisa assim de atletismo, de atleta, mas não assim do skate. Entendi. E nós não conhecíamos skate de nada. A gente foi aprendemos na marra, eu e meu marido com ela. Hoje eu tenho manobra que eu não sei falar ainda direito, que eu toco. Mas... tudo, quando eu tô com ela, eu ajudo ela. Quando meu marido tá com ela, eu ajudo ela. E o Hamilton, que ajuda bastante. Massa, legal. Alguma hora você pensou em desistir ou você não acreditou que ia dar certo? Não ela. A gente já precisa mais desistir por financeiramente mesmo. Precisamos desistir por não ter mais onde recurso, onde ir atrás. Saber de onde tirar mais, né? Da onde foi aonde apareceu o Hamilton. Onde tinha portas que fecharam, ele abriu toda, da casa dele, da família dele toda. Ele chegou o momento, Hamilton, a gente não tem dinheiro para ir para os games. Vocês vão. Eu vendo o meu carro, mas vocês vão. A partir de hoje, você esquece isso de se você vai ou deixou de ir para comprar. Deixa comigo e tudo resolve. Foi a partir dele que foi aliviando um pouco mais. Que massa. Sei foi o dia que fizeram pra ela aquela no Street League aqui em São Paulo. Da hora. Foi meu primo fez aí. Moleque. Então tem muitas histórias, sabe? Cada troféuzinho desse aqui, ela não esquece, mas cada troféu, se você me perguntar, tem uma história. Um dia que não tinha bolacha, outro dia que a gente queria não voltar. Um outro dia que a gente pegamos carona, quase morremos ali no... Como chama o nome da estação, Pamela? Tiradentes. Não, a outra lá. Tamanduá TI. No Tamanduá TI, que a gente tava vindo do Samp. Então, cada troféuzinho desse aqui tem uma história pra contar. Por mínimo que seja, é gratificante. Sim, total. Com cada certeza. Um. E eu sei de todos que tá aqui. Que eu que presenciei mais, que tava com ela. Porque no começo ela era uma criança, né? Ela não tinha muito entendimento. Agora, um tempo pra cá, que ela tá tendo um entendimento melhor. Mas antes ela era uma criança, a gente que explicava as coisas pra ela. Tanto que teve até repórter que falou assim, ó, ela precisa aprender a fazer matéria. Eu falei assim, não, ela precisa aprender a andar de skate primeiro. Depois a matéria vem na consequência. É verdade. Entendeu? Ela não sabia falar, ela tinha vergonha de falar. Quando as matérias que fazia era eu. Porque ela não tinha, porque a Pamela sempre foi tímida. Agora soltando um pouquinho. Não, aí ele falou assim, não. Deixa eu me soltar muito não. Ela tem de aprender na entrevista. Eu falei, não, ela tem de aprender a andar de skate, a entrevista, se ela não puder dar, não dá. É, faz parte. Faz parte, é um contexto, é um conjunto. Vai se auxiliando junto. Tá, hora, bora lá então. Skate, né? Partiu? Que é o que interessa. Partiu. Let's go. Partiu, let's go, chapa. Vamos. Como que é? Chapa driver. Chapa driver. Também é muito, acho que o meu é esse aqui. Com licença. Certo. Pamela. Certinho. E aí, partiu o pavilhão então? Partiu. Você vai me guiando, firmeza? Vamos. Show. E aí, Pamela, quanto tempo você já tá nessa batalha aí de campeonato? Nossa. Tal? De campeonato, viagem. Campeonato mesmo, acho que eu fazia uns 10 anos, né? 10 anos. Quanto tempo você anda de skate já? 12. 12? Da hora. Como é que é, tipo, hoje, assim, você, tipo, meu, você foi campeão mundial, assim, qual o peso disso, assim, tipo, e parece que, não que não seja importante, mas... Antigamente ser campeão mundial era uma coisa tipo... absurda, né? É, verdade, e hoje, né? Com esse lance da Olimpíada, parece que, sei lá, pouco se falou, assim. Parece que tá todo mundo tão focado nas Olimpíadas que tá apagando todo o resto. Mas tipo, o peso de ser campeão mundial, ainda mais nessa época, né? Street League, com o skate feminino crescendo desse jeito. Tipo, é uma conquista enorme, assim, né? Ah, gigante, claro, que sempre foi meu sonho, né? Ser campeão mundial. Uhum. Eu já fui campeão mundial, só que na época que tinha aqueles... os campeonatos da World Cup, que tinha o Fahrenheit, tudo. Sim.
Eu ganhei bicampeã mundial, mas só que mundial mesmo foi esse de São Paulo, né? Uhum. Então foi incrível, porque tava vindo de um ano excelente, 2019, consegui ficar muito bem em todas as competições que eu participei. Uhum. E campeã mundial em casa, lesionada, com a família inteira no ginásio, foi bizarro mesmo. Foi um dia que você nunca vai esquecer, com não, certeza. Não vou esquecer jamais. E... foi uma superação, né? Porque com a manobra que eu ganhei, não conseguia acertar nenhum... Você não tinha mandado não, nenhuma? Não, eu mandei. Gap to board, né? Isso, gap mandei. Pode virar à esquerda. Eu mandei, só que eu não consegui acertar. Falei, ah, na hora vai. Uh-huh. Eu não tava conseguindo pegar uma velocidade boa e na hora eu consegui pegar uma velocidade boa e foi. Como que é a sua relação com o Hamilton, assim? Como que ele apareceu na tua vida, na vida de vocês, né? E... depois desse... como que é o relacionamento, assim, sim, de vocês? Se é mais uma coisa profissional, se é mais uma coisa familiar, como que é? Como que ele te ajuda? Sim, sim, é quase uma família. Ele me ajuda tanto nas coisas de skate, pessoais também que eu preciso. E a gente conheceu ele através do meu pai, né? Ele já conhecia a gente, só que a gente não conhecia ele. Uhum. Ele é um médico, trabalha na GM, que é a General Motors aqui em São José dos Campos. Skate aqui? Isso. Não, pode ir reto. E a gente conheceu ele no basquete, foi através... Seu pai era jogador de basquete, é meu isso? Pai já foi jogador de basquete há muito tempo, só uhum. que ele não conheceu o Hamilton porque ele jogava basquete. Entendi. Porque a gente vai no São José Basquete que quase toda semana que tem jogos. Uhum. Então a gente conheceu ele lá e foi através disso que ele começou a nos ajudar. E foi incrível a ajuda dele e até hoje a gente agradece muito a Deus por ter... A gente fala que ele é um anjo na nossa vida, porque uhum. ele chegou e abriu portas para muitas coisas. Ele é o tudo, assim, ele cuida de tudo. Ele é agente e treinador seu também. Isso. Duas coisas. Na verdade, treinador não, né? Ele... mas eu vejo ele falando, tipo, não, pra ele você não, dar... Sim, nas competições. Tipo, direcionando sim, e tal. Sim. Nas competições, ele que mais me ajuda ali. Uhum. É, ele sabe a estratégia, sabe tudo. Então, uhum. ele é essencial no dia a dia também, porque... tem vezes que eu esqueço algumas coisas, ele e minha mãe é o que mais me lembra das coisas, então... Uhum. Mas ele te cobra assim, tipo, e aí, Pamela, andou de skate hoje, foi treinar, tipo, ele fica em cima nesse cobrar, ponto? Cobrar não, ele fica, ele quer ajudar, né? Uhum. Quer saber o que tá acontecendo. Isso, quer saber o que tá acontecendo, porque, como eu falei, eu tô bem vai lesionado. Reto, pode reto, você vira esquerda no semáforo. Uhum. Tava um pouco lesionado, então ele se preocupa bastante com isso. Uhum. Ele quer que eu sempre... pra eu estar me cuidando e andando de skate o máximo que eu posso. Com certeza você deve estar focada nas Olimpíadas e, tipo, e obter o melhor resultado possível. Babu aí. Mas, tipo assim, como que, sei lá, como que você vê, assim, depois das Olimpíadas? Quais são suas metas? Você tinha falado no outro Chapa Drive que você queria fazer uma videoparte. Sim, sim, sim. Tipo, como que você enxerga o skate? Porque você é muito nova ainda. Tipo, como que você enxerga a sua carreira depois das Olimpíadas, assim? Então, vamos falar antes das Olimpíadas e depois. O skate cresceu muito depois disso, né? Claro, a gente não pode negar. Uhum. O importante é que a gente dentro do skate não deixou perder a nossa essência. Isso jamais. E... pretendo, com certeza, conseguir uma medalha uhum. e trazer para o Brasil. Meu maior objetivo esse ano é a Olimpíadas e, com certeza, acabar nas Olimpíadas, me focar total na minha videoparte. Sempre quis fazer uma videoparte, tenho imagens guardadas, já era para mim ter soltado a minha videoparte faz tempo, mas como acabei me machucando também andando de skate na rua, então tinha muitas competições perto, então me foquei mais nessas competições para quando passar todas elas eu conseguir fazer uma videoparte muito boa. Como você lidar assim com os haters? Tipo, porque o skate tem uma comunidade que é totalmente contra, assim, é, Olimpíadas, tem, campeonato, tem. Atleta, tudo isso que tá acontecendo. E tem uma galera que é totalmente contra mesmo, não sim, consegue contra. Aceitar. E eu imagino que você deve receber bastante críticas nesse ponto. Como que você lidar com isso, assim? Se você não liga, como que você trabalha esse. Principalmente na parte emocional, assim, pra saber sim. lidar e tal. Ah, eu procuro sempre entender o jeito de qualquer um. Cada pessoa tem a sua opinião, claro. E como eu falei, a gente dentro do skate não deixou perder nossa essência, né? E as pessoas que não gostaram, eu super entendo. Eu procuro sempre estar vendo o melhor pra gente, o melhor pro skate. Então, isso tá sendo importante pra todo mundo. Uhum. Muitas pessoas já chegaram em mim e falaram que não foi legal. Aceito a opinião, com certeza. O meu sonho, não vou mentir, meu sonho com certeza tá nas Olimpíadas, de uhum. qualquer atleta, né? Sim.
Então é, eu respeito a opinião de cada um. E como é, e você teve participação nesses obstáculos aí do pavilhão? Como é que é? Você tinha me comentado uma coisa que sim, você fez sim. A correria? Como é, a gente correu bastante atrás junto com a prefeitura daqui de São José dos Campos. Uhum. Eu, Hamilton, né, claro. É, a gente correu atrás do Fusca que fez esses obstáculos. Porque eu sou uma pessoa muito família, então eu gosto de estar na minha cidade, gosto de estar perto dos meus amigos, porque aqui é onde eu comecei a andar de skate, é aqui que eu ando de skate com eles, então é, ter uma pista boa, que esses obstáculos estão sendo melhor aqui em São José, e também garanto que pra mim está sendo melhor. Uhum. Tá andando de skate com meus amigos, poder aprender as manobras que eu quero, é, não me preocupar de ter que ir pra São Paulo, putz, onde eu vou ficar agora? Tem sim. Que voltar pra casa e tal. Uhum. Aqui eu posso andar de skate na hora que eu quiser. Sim. Faço minhas coisas também. Não preciso ficar trocando o meu dia a dia por causa de ter que sair pra andar de skate longe. E a prefeitura de São José, tipo, te ajuda em mais alguma coisa fora isso? Ajuda, sim? Ajuda. Eu tenho. A gente faz parte aqui da LIF também, que é. Me ajuda nas condições dos campeonatos, é. Uhum. Viagem. Isso, tá. Viagens, etc. Ah, que massa. É, eu lembro que, se eu não me engano, eu acho que bem no comecinho você corria com uma camiseta da prefeitura. Corria, não era só da prefeitura, né? É, não. Tinha várias propagandas. É, mas eu lembro, né? Que tinha alguma coisa da prefeitura, assim. É, e várias pessoas também já criticaram, mas eu, gente, é o que tá me dando. É o corre que você fez. É o corre pra mim tá, certo, exato, né? Pra mim tá hoje. Tipo, você não tinha patrocínio de skate, assim? Não tinha. Depois desses que eu consegui o patrocínio de skate. Qual que é a sua relação com São Paulo? Eu vejo que você tá lá direto. Ah, meu color. Não, mas além de torcedora, você tem alguma ligação com o clube, assim? Não. A gente é mais amigos, né? Hoje em dia a gente virou. Eu e São Paulo Futebol Clube, a gente virou muito amigos. Conheço todos os jogadores, me tratam muito bem, a gente conversa sempre. Tá, eu tô procurando sempre estar indo em todos os jogos. Claro, não atrapalhando minhas competições. Uhum. E, meu, São Paulo é o que eu gosto. Futebol é o meu segundo esporte que eu mais amo. Então, sempre que eu posso, eu tô tentando estar próximo deles. Uhum. E eles me receberam muito bem. Então, gratidão total, né? E como que você começou? Por que você começou a andar de skate? O que te fez começar a andar de skate? O porquê? Quem te influenciou? Eu comecei a andar de skate com um colega da minha irmã que fez um trabalho de escola em casa. Minha irmã Maria Paula, que é a irmã do meio aí. Uhum. E quantas irmãs você tem? Eu tenho três irmãs e um irmão. E eu comecei a andar de skate através dessa minha irmã do meio, que é Maria Paula. Um colega da minha irmã foi fazer um trabalho de escola em casa. E ele levou skate. Eu olhei o skate e falei, posso andar? Eu tinha 7 anos. Ele, não, você vai se machucar. Ele entrou pra dentro de casa, eu peguei o skate. Aí eu fui, já abri o portão de casa e desci a guia. Aí eu me apaixonei pelo skate, passou uma semana e meia. Ele falou, tia, leva pra lá no polo esportivo que vai ter uma pista, vai inaugurar uma pista. Cheguei lá, queria andar de skate, mas quando a gente tá andando de skate, a gente não gosta de ficar emprestando, né? Uhum. E eu pedi o skate pra mim andar, ninguém queria me emprestar, eu fiquei chorando no beira da pista. Criança, querendo aquilo. Com quantos anos isso? Sete anos. Aí minha mãe viu aquilo, foi em casa, pegou o dinheiro da conta de água e luz e comprou o skate pra mim. Que da hora. Aí foi até que hoje. Massa. Então sua mãe tem um papel fundamental aí, desde sempre, na tua carreira. Não só minha mãe, como meu pai, né? Porque minha mãe trabalhou muito, mas depois que a gente nasceu e minhas irmãs, ela parou de trabalhar. Então foi meu pai e minha mãe, né? Porque sim. O dinheiro foi do meu pai sim, e minha mãe é que pegou. Isso, responsável por tudo. Por cuidar, né? Assumiu esse papel, né? Isso. O que você tá achando, assim? Porque você começou a correr os campeonatos há praticamente 10 anos atrás. Sim. Era uma realidade bem diferente o skate feminino há 10 anos atrás. Nossa, e hoje. Total. Tipo, o que que você. Como você enxerga assim, essa crescente do skate feminino? Cresceu muito, né? Eu, antigamente não tinha muitas meninas nas competições. Uhum. Eu cheguei a correr aí quase 5 competições com os homens. Uhum. Aqui em São José mesmo eu andava no meio de 27 meninos. E hoje eu poder chegar na pista, ter quase 2, 3 meninas andando de skate é um orgulho, né? Nas competições também. Nas últimas competições que teve só de menina foi 150 meninas. E ver aquilo foi. Nossa, que legal. O skate cresceu mesmo. Agora as competições estão começando a dar mais oportunidade para as meninas. Uhum. É, igual o Tampa mesmo, não teve, nunca teve sim. Meninas e esse ano teve. Sim, foi, ano teve. Foi incrível. Olha lá a pista da corda. Ah, eu já corri bastante, né? Campeonato aí. É, ela
estão vendo agora que elas podem se... falar a palavra certa, se jogar no meio da pista. Antes as meninas chegavam na pista e ficavam de canto. Ficava meio intimidada. Ah, eu não quero andar. Hoje em dia você chega e as meninas tá caindo mais que os homens. Aí você cai, ela falou, levanta aí, vai. Muito style. É, legal. E com quanta, qual frequência você anda de skate assim? Você é viciada em skate mesmo? Como que é? Tipo, ah, eu sou bastante. Você anda de skate todo dia? Sim, todo dia. Agora sim. Uh-huh. Antigamente eu não andava, porque eu tinha que ir pra São Paulo e eu andava quase 4 dias e voltava e descansava. Uh-huh. Só que agora, como eu tenho os obstáculos aqui, então eu sempre tô aqui andando de skate, consigo ir pra fisioterapia antes, ando de skate ou pra fisioterapia de novo, então está sendo muito bom. E os brother chamou os caras pra colar? Então, agora é meio... as minas sempre colam. Mas é... só parar em qualquer lugar, né? Qualquer vaga. Ai, não tem nenhuma sombrinha, chapa. Puta. Ali, ó. Ali vai ficar sombra logo mais, se quiser parar ali, ó. Aonde? Aqui? Aqui, assim, ó. Do lado desse Vectra. Acho que é aqui, ó. Tá mais, ó. É Vectra aquilo? Sei lá. É, aqui vai um Vectra. Ai, que dor no meu corpo. Nossa, fazer um massaginho agora. Ganhei o... vamos ver essa pistinha aí, se é mesmo, pá. Vazio, tem ninguém. Nossa, os moleques postaram os vídeos, eu tô louco pra andar aqui, mano. O Matheus tava aí esses dias. É, ele me chamou até. Ó, dancinha. É o... do Zumba. Vamos aquecer o Zumba? Caramba, a estrutura bem louca, mano. Ficou muito naipe. Foi o Fusca que fez? O Fusca é pesado. Certo, Fusca! Salve! E aí, primeiro? Tranquilo? E aí, de boa? De boa. Como é que tá? Chapa drive aí, ó. Chapa drive? É, pô. Caraca, que da hora, mano. E aí, tá ligado, mano? Que é o chaparral? Suave. Preciso dar aquela alongada porque eu tô quebrada. Till I was a man, yeah, that was sexy, and they wanted me. Yeah, I was a man, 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 I when they stood up and said, telling me why, with no hesitation I jumped for them. I couldn't control myself, a change of love over me. I didn't care, I got myself over the ecstasy. They followed me, always to lead. They played with me like a wolf's head scream. Yeah.
Ah, essa tem que ser de prima, que essa é o ganha-pão, verdadeiro. É isso, galera. Esse foi o Chapa Drive com a Pamela. Da hora, Pamela. Obrigada. Parabéns. Andando demais, né? À toa que a mina é campeã mundial. Fez o corre aqui pra acontecer a pista. Mó legal o espaço. Muito style. Ficou legal. Valeu a sessão. Obrigado, gente. Boa sorte. Valeu, Chapa. Evento. A gente se vê. A gente se vê. Nós. Obrigadão. Black Media. Salve! Cuida que se pá, agora o pai tem um canal, hein? Nossa, youtuber oficial. Assiste o vídeo aí, o link tá no, na descrição. Espero que vocês curtam. É nóis, skate bom! Alright. Ei, fala oi pro Chapa Driver. Olha lá, não vai, ó. Fala oi pra Black Media. Fala. Ah, tchau. Não, filma não, filma não. Eu tive que esconder uma vida. É quem vai ser o Chapa Driver. Vai quem pensar. Thank you.
Ah! Eu não saí! Ah! Eu não saí! Ah!